Boa noite, boa noite, boa noite. Sejam bem-vindos a mais uma Live Rebelde. Vamos entrando. Hoje nós vamos ter a oportunidade de conversar com o Valdir Copas, que já está online. Então vamos colocar ele aqui na... Boa noite, Ana Lu. Boa noite, galera. Vamos entrando. Já convidei aqui o Valdir, falta só ele aceitar o convite. Opa. Oi, Verônica. Boa noite. Sejam bem-vindos. Vamos entrar. Tô só aguardando o Valdir aceitar o convite. Aí a gente já começa. Temos uma live recheada de novidades. Boa noite, Anny. Boa noite, Marcos Pessoa. Boa noite, Gaí. Estranho. Não estou conseguindo aceitar aqui o Valdir. Vamos ver se está certo. Opa, agora sim. Grande Valdir. Olá. Valdir Copini, né? Que no Instagram o nome artístico é Valdir Copas, né? É, sempre que eu tinha uma banda de rock, o pessoal me chamava de Copas, eu adotei o pseudônimo. Cara, o que é que tu nunca fez, o que é que tu não fez na tua vida, bicho? Porque tu pula de paraquedas, luta arte marcial, é biólogo, escritor, tinha uma banda de rock, fala sério, meu. Cara, eu não faço um monte de coisa, velho. Eu queria ser astronauta, não consegui. Eu não escalei o Everest. Rapaz, é um monte de coisa que eu não fiz. Ainda não fui esquiar nos Andes. Ih, tem uma lista imensa. É muito mais coisa que eu não fiz do que eu fiz. Cara, antes de mais nada, muito obrigado por ter aceitado o convite da gente bater esse papo. Eu já tava... Você lembra que a gente já tava... Eu já tava querendo... fazer esse bate-papo desde 2021, né? Que aí acabou que não deu certo. Você estava no processo lá de escrever seu livro, né? Então, hoje, finalmente, a gente conseguiu se encontrar. Maravilha! Né? Então, muito obrigado por ter aceitado o convite, cara. Eu que te agradeço, Henrique, ali, pelo convite, tá? Eu tenho como compartilhar esse vídeo aqui agora com o pessoal que me segue ou não? Vai clicar nesse botãozinho que é um aviãozinho que tá no canto inferior direito aí. Deixa eu catar aqui que vai, eu... Ah, achei, tá. Achou? E aí eu coloco... Ah, mas não dá para colocar para todo mundo. Deve aparecer uma tela aí com a... as pessoas que você segue, as bolinhas do lado para você marcar. Eu tenho que marcar todo mundo daí? Vou ficar até amanhã marcando. É, tá. Infelizmente é assim que funciona. Eu normalmente marco 10, 15 pessoas só. Tá, não, deixa assim. Marcar todo mundo, né? Deixa assim, não vai demorar muito. Tem que aprender a lidar com esses negócios. Que depois que eu tive que trocar a comunicação de pombo-correio para celular, eu já me atrapalhei um pouco. Fala sério, cara. Você não é tão velho assim, pô, para estar usando pombo-correio. Sou muito velho, cara. Me fala um pouquinho sobre você. Quem é o Valdir Copini? Cara, eu me formei em biologia, né? Eu sou biólogo, que eu gosto muito. Eu tenho várias atividades mesmo, né? Eu tenho uma empresa de monitoramento ambiental. Eu tive uma empresa de arqueologia. Depois eu vendi para o meu sócio, né? E a gente trabalha. Eu não sou arqueólogo, né? Óbvio. Mas a gente trabalhava com licenciamento ambiental. Eu gosto muito de biologia, entendeu? Eu gosto muito de educação física, teria sido a minha segunda opção na faculdade, na faculdade, né, e tal, mas eu fiz bastante coisa porque eu tive bastante tempo, né, cara, eu nasci em 69, então você nasceu bem depois. Mais coisa, né? É lógico, né, cara? É lógico.
Mas eu gosto muito de desafios, né? Então, quando eu me proponho algo, eu traço um plano, né? Nesse ponto eu consigo ser racional, eu traço um plano e eu consigo geralmente executar. Claro que a gente tem fracassos, todo mundo tem, né? Essa Claro. coisa de dizer que só tem sucesso não é verdade, mas eu gosto muito de esporte, né? Então, eu pratico muito, sempre que gostei esportes de desafio, né? Então, eu sou piloto. Mais de 600 voos como piloto de voo livre. Eu sou piloto desde 1998. Eu piloto parapente, né? Não uso motorizado. Eu gosto de natação. Eu fui bombeiro durante 15 anos, então eu fiz muitas coisas sendo bombeiro civil, né? Fundei, inclusive, aqui numa cidade próxima a um grupamento de bombeiros. Você está em E eu que tenho cidade duas aí? especialidades. Eu moro em Erechim, norte do Rio Grande do Sul. Certo. A gente está perto da divisa. Se você olhar o mapa do Rio Grande do Sul, a gente é uma das cidades polo mais próximas do Rio Uruguai, que faz a divisa com o estado de Santa Catarina, Ah, tá. né? Isso, tá bem frio, tô com uma estufa no pé aqui, esfriei o pé. É, Então, tá fazendo bem frio aí, né? Embaixo. tem uns dias bem frios aqui, 10 graus, a sensação térmica às vezes é de bem menos, né? Então, eu como bombeiro também, eu praticava natação, daí eu acabei sendo mergulhador do Corpo de Bombeiros, mergulhador de resgate e salvamento em altura. Então, eu fui instrutor do Corpo de Bombeiros também fazendo salvamento em altura. Então, fazia rapel, tirolesa, esse tipo de coisa. E aí, depois eu fui para o voo, né? Então, eu acabei fazendo uma série de coisas assim. E quero aprender a surfar. Vi que você está aprendendo a surfar aí, Ah, que eu ainda é. não sei. Vou Mas está na surfar minha sim, cara. listinha. Tá Tá na na tua minha bucket lista. list, né? O surf. Oi, deu uma Muito legal, cara. travada. Pronto, já voltou? Sim, voltou. Agora voltou. Beleza. De vez em quando tem essas coisas no Instagram, então tem como prever. Cara, o que que te levou a fazer biologia? Foi algo que tu sempre gostou? Como foi a tua carreira como biólogo? Sim, eu sempre gostei. Eu fui no início, né, um dos meus primeiros empregos, né, eu venho de uma família humilde e tal, um dos meus primeiros empregos foi como bancário. E eu trabalhei no Banco do Brasil. Trabalhando no Banco do Brasil, eu trabalhei em várias cidades do Brasil. Eu trabalhei uma época numa cidade chamada Nova Venécia, fica no Espírito Santo. Fica no norte do Espírito Santo, mania de morar no norte do estado, né? Norte do Espírito Santo, norte do Rio Grande do Sul. Do norte. E aí, só o estado é do sul, né? E daí lá no Espírito Santo, eu com alguns amigos, a gente fazia trilhas na Pedra do Elefante, que tem uma pedra de granito gigante lá, né? E eu também conheci o projeto Tamar. Na época, eu fui uma pessoa que demorou para fazer faculdade, né? Na cidade onde eu morava, uma cidade bem pequenininha aqui no interior do Rio Grande do Sul, não tinha faculdade, meus pais não tinham condição de pagar, e eu acabei entrando para faculdade 10 anos depois de terminar o ensino médio. Então, como eu já tinha viajado, eu acabei conhecendo o projeto Tamar, e eu falei, cara, é isso que eu quero fazer da minha vida. Conheci os biólogos lá, né? Falei, cara, que profissão sensacional, né? E aí o meu interesse pela biologia só aumentou, né, cara? Então, eu gostava muito de natureza, de fazer trilha, etc. Então, acabou que eu acabei indo e fazendo 10 anos, 11 anos depois de completar o ensino médio, entrei na faculdade de biologia, depois eu fiz um mestrado. No mestrado eu trabalhei evolução, trabalhei genética e o meu título de mestre é na área de ecologia, né? Onde eu acabei estudando um Oligorhizomes nigripes, que é um pequeno roedor que tem aqui, e justamente no Rio Uruguai. Engraçado que daí eu, no trabalho de campo, eu atravessava o Rio Uruguai nadando, né, de um lado ao outro. Ah, meu Deus, mas também não era assim tão grande o rio para atravessar uma pessoa que nada ali, sei lá, 2.000 metros, 3.000 metros, é tranquilo. Então, no mestrado, eu analisei por RAPD a genética dos bichos estudando a ecologia. Então, é um pouco estranho, né? Porque, tipo, para ter o título de ecólogo, né? De mestre em ecologia. Mas essa foi mais ou menos a história. Depois eu acabei dando aula também, né? Dei aula durante muito tempo em algumas universidades particulares, né? E assim foi. Essa é a ideia. Então, o esporte, cara, me parece muito ligado com a biologia, né? Oi, desculpa. Não Você entendi. escreve desde sempre? Do tempo da banda, eu escrevia poesia, a gente fazia umas músicas, né? Eu lancei alguns CDs e tal de música depois.
E escrever, eu gosto de escrever, né? Então, eu acabei escrevendo. Eu tenho um livro de músicas infantis. Na verdade, eu fiz as músicas. E uma autora, né, uma jornalista aqui da cidade, ela publicou esse livro, me pediu para mim musicar os poemas dela. Eu fiz isso, foi minha primeira coautoria. E eu Legal. fiz um livro também no finalzinho da faculdade. A gente escreveu um livro, eu com mais outros colegas, sobre botânica, uma área que eu acabei não seguindo depois, né? Eu segui a masto, eu sou mastozoólogo, né? Me especializei em morcegos, então eu acabei deixando a botânica de lado, mas gosto da biologia como um O livro todo, né? E na verdade, a biologia é um botânica. esporte que eu te falei, tão interligado, né? O biólogo de campo, cara, é o cara que vai ter que pegar um facão, abrir uma trilha na mata, subir, descer, atravessar o rio, tem que estar em forma, velho, entendeu? Não pode ser sedentário, né? É verdade. Você sabe que eu fiz biologia, Biologia, né? né? Minha primeira formação é biologia. Eu nunca cheguei a concluir. Mas como eu casei muito cedo, né? Eu casei com 22 anos. E aí o que aconteceu foi que eu acabei enveredando para aula do magistério, né? Casou com 22 anos, cara. Foi. Que tarde, eu casei com 21, velho. Tu casou com 21? Ô, Cara! logo, passo 30 de casados já, cara. Pois é, eu não tô mais com a minha ex-esposa, né? Mas eu casei com 22. Aí o que aconteceu foi que eu comecei a dar aula e aí acabei me desviando um pouquinho do caminho da biologia. E se eu tivesse continuado e formado e tudo mais, com certeza eu era desse que estava no meio da selva, abrindo a selva com facão, bicho, porque eu sempre gostei dessa parte. Eu ia estar em alguma expedição no Ártico, um negócio assim, sabe? Ia estar fazendo um negócio muito doido desse, hein? Com toda certeza. Com toda certeza. Sempre gostei Biologia, dessa área. biologia, biologia é muito legal, cara. Biologia é muito legal. Pois é, cara, mas nem tudo na vida da gente dá certo, né? Então, então você casou, eu também me divorciei, né? Mas daí o meu divórcio não deu certo. Daí a gente acabou voltando. Então, Ah, nem tudo na vida para dar que coisa boa. certo. Ah, o livro que Sempre você tem coisa escreveu que de dá errado. botânica, o livro que você escreveu de botânica, compreende toda a botânica ou só uma determinada área? Não, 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 não. Algas, briófitas e pteridófilas. A gente pegou três capítulos especiais assim e fizemos um compêndio. Ah, tá. Até. Quem ia adorar esse livro é minha namorada. Minha namorada foi minha aluna. Ela foi minha aluna com 12 anos de idade. Olha só a história. Sério? Eu acho que. A aula que mais traumatizou ela foi a minha aula de briófitas e pteridófitas. Até hoje ela fala. Sério, eu devo ter aqui, peraí. Ah, aqui, achei, achei. Eu vou mostrar aqui na tela daí. Catar aqui minha bibliotecazinha aqui. Esse livro, como é que eu faço para mostrar agora? Assim, eu acho. Vamos ver se vê. Ou então, tem um ícone em algum canto aí, tem um ícone para você mudar a câmera. Mas dá para ver. Não, não, muito complicado esse troço. Eu prefiro os pombos, deixa assim. Muito legal, cara, muito legal. Agora, cara, me fala um pouquinho sobre essa história da arte marcial, cara. Eu acho que é legal também conversar com o pessoal sobre isso. Você sempre fez arte marcial? Porque você parece ser tipo um polivalente em termos de artes marciais, né? Você praticou muita coisa. Não, eu pratiquei algumas, mas eu na verdade fui professor de Kung Fu, né? E depois eu dei aulas de Jiu-Jitsu também. Eu sou faixa preta de Jiu-Jitsu, né? Mas hoje eu só pratico, né? Nem sou tão assíduo, né? Minha prática hoje é menor, assim, do que Inclusive, deveria. desculpa por você estar faltando aula hoje, né? Ah, é. Hoje tem treino. A galera tá no treino lá e eu tô faltando, né? Que você marcou na terça. Aqui, eu até anotei aqui, porque às vezes não me lembro das datas. Eu comecei a praticar Karatê em 85. Karatê estilo Shotokan em 85. Em 87, daí eu fui a Jundiaí, São Paulo. E eu treinei o Wing Chun até me formar instrutor lá na União Nacional de Kung Fu. Eu gostava muito do Kung Fu. Coisa do Bruce Lee e tal, né? Eu lia quadrinhos, o Shang-Chi. Que agora saiu um filme, né, da Marvel. E em 95 eu passei a treinar Jiu-Jitsu. Eu sempre gostei de arte marcial. Eu pratiquei um pouquinho de Muay Thai, pratiquei um pouquinho de outras artes marciais também, né? E o livro que eu acabei escrevendo foi, eu até conto, você deve ter visto no livro, né? Que é este aqui. Eu vou Acho que mostrar não aqui tá pro. aqui. Ele fica o contrário na imagem para todo mundo? Fica o contrário para todo mundo, infelizmente. Ele fica espelhado, né? Mas Fica aí eu tenho espelhado. uma solução. Eu tenho uma solução para isso bem simples aqui, ó. Eu tenho um espelho.
Daí eu boto ele aqui no espelho e filmo. Fica certo daí? Tá certo. Não, ficou o contrário também? Não, fica não, tá certo. Tá certo. Fica certo? Olha aí. Ah, olha lá. Tá certíssimo. E, sabendo de física, né? É, esse livro daí, ah, Henrique, acabou sendo meio que uma brincadeira, né? Eu fiquei muitos anos na faixa roxa de Gil, depois que eu parei de competir, não estava mais trocando faixa e tal. E aí o pessoal meio que me obrigou a seguir a carreira, né, de até chegar na preta. E aí como eu fiquei muito tempo na roxa, o pessoal, ah, tu ficou 10 anos. Eu falei, não, vocês estão exagerando. A gente não tem, às vezes, muita noção do tempo, né? O tempo passa, a gente não... Aí quando eu fui pegar os registros para provar para eles que eu não tinha ficado 10 anos, e efetivamente eu tinha, eles estavam certos, eu estava errado, eu acabei achando uma série de materiais que eu achava ruim perder, né, cara? Inclusive alguns colegas nossos que tinham sido campeões, tinham conquistas relevantes para o município. E aí comecei a escrever, e em 2 anos, daí veio a pandemia, eu acabei me recolhendo, como todo mundo, né? Sim. E aí dei em ação e acabou saindo um livro, que hoje ele está publicado pela Quatro Linhas Edições, né? E ele é da Editora Atlântico, é uma das da Editora Atlântico. E ele está sendo distribuído em 4 países, Brasil, Portugal, Angola e Cabo Verde. Que Então legal. foi no... É, no final foi legal, né? Foi interessante e registrou a história, né? Então eu conto ali a origem das artes marciais como um todo, que é uma coisa que eu aprendi na época do Kung Fu também, né? Muito, o pessoal trabalha muito isso. A segunda parte eu trato das 20 artes marciais mais relevantes do mundo, e daí a terceira parte é mais local mesmo, né? A história mais dos atletas de Erechim, os professores de Erechim. Legal. Nós temos outra coisa em comum também. Eu fiz karatê também e comecei Opa, em legal. 2005. Olha a coincidência. Ah, é? Ah, Sério? que legal. Eu Muito massa. fiz karatê durante 5 anos, fui até a faixa marrom, mas aí os interesses Aham. de adolescente começaram a mudar e eu acabei não enveredando para essa área. Mas olha como a gente tem coisas em comum, né? Além da biologia, também o karatê. Cara, Que bom, cara. eu queria te fazer uma pergunta, e aí uma opinião pessoal sua, sobre essa questão que a gente vê hoje nas artes marciais de uma valorização da luta e uma desvalorização da filosofia. Não sei se você vê dessa forma. Você vê assim? Vejo, eu vejo, eu, a gente tem o nosso ponto de vista, né? Eu vou botar aqui a minha opinião, não quer dizer que seja certo ou errado, mas sim, eu vejo que tem uma questão. Eu acho que a esportivização demasiada, ela acaba sendo prejudicial. E ela acaba sendo prejudicial, e ela é prejudicial em dois aspectos, na minha visão. Nesse aspecto que você falou, de deixar um pouquinho de lado a história. Hoje você tem faixas pretas que não conhecem a história da sua própria arte marcial, não sabe, mal sabe o nome do fundador da arte marcial, mas não sabe, você perde as raízes filosóficas, né? Eu sou uma pessoa simpática ao Zen, né, ao taoísmo, que tem visões de mundo integradas à natureza, etc., e que trata uma luta não como uma questão de um embate, né? Que trata uma luta como uma espécie de caminho de vida, né? O Tao, como dizem os chineses, né? O do para os japoneses, né? Karatê do, judô seria o do, é o caminho, né? Então essa parte acaba se perdendo. E por outro lado, e quase paradoxalmente, acaba perdendo um pouco também o intuito da defesa pessoal, que também é importante, entendeu? Então, assim, às vezes o faixa preta, por exemplo, ele é excelente dentro do tatame, das 4 linhas. Agora, na rua, especificamente, a coisa muda de figura. Ali você não tem um ippon, ali você não tem regras, então acaba mudando. Eu acho que a gente acaba perdendo em dois aspectos. Não que o esporte não seja bom, eu acho que é muito bom, porque mostra que a arte marcial pode ser praticada por quase todo mundo, né? Por mulheres, por crianças, por velhos, tipo eu. Então você tem questões ali que são envolvidas, que poderiam ser resgatadas, né, Sim. junto com a esportivização, Né? entendeu? Mas, tipo assim, eu não pratico, eu não participo mais de competições, embora às vezes o pessoal, né, insista, mas eu não tenho nem tempo para me preparar para uma competição.
Mas, e tem muita gente que não quer a competição. Tem, as pessoas procuram arte marcial por mil motivos pessoais, né? Entre eles está a competição, entre eles está a defesa pessoal, entre eles está uma filosofia de vida, entre eles está também você ter um pouco mais de saúde, enfrentar o dia a dia de uma forma um pouco mais positiva, com, né, perder um pouco medo, ser menos tímido, ter mais segurança, né, aumentar a autoestima. Você tem mil formas que a arte marcial pode te ajudar, né? Não é legal reduzir a um ou dois itens. E claro, também nada contra os atletas. São esses caras, os atletas que se dedicam um bom, né, de tempo e esforço, que botam a arte marcial no pedestal, né, que o judô no Brasil se desenvolveu bastante depois do Aurélio Miguel, né? Sim. O jiu-jitsu no mundo foram os brasileiros que levaram. Então, assim, toda, eu acho que todas as visões têm um ponto. Realmente é uma pena que a filosofia, que é tão impregnada, né, pelo menos nas questões, mesmo na questão da Grécia, né, a gente tem ali a Grécia, os gregos tinham o ditado do corpo são na mente sã. Então, eles tinham, além do combate, além daquelas, né, eles tinham a questão da cultura, da filosofia amarrada, levada junto. Sim, sim, sem dúvida. Eu lembro que, sei lá, não sei nem que ano foi isso, no começo lá do UFC, quando, porque o UFC parece muito com aquele filme O Grande Dragão Branco, né? Acho que mais ou menos imitante, né? Que é um meio de várias artes marciais. E aí, eu lembro, e inclusive o UFC, para o pessoal que está assistindo a gente, que nunca passou por essa fase, hoje você tem uma luta por noite, né? Os atletas têm uma luta por noite. No UFC original, lá, antes de virar essa febre... Era o Vale Tudo, né? Que era o Vale Tudo, chamava Vale Tudo. E era o Vale Tudo, e era assim, você começava, você tinha as chaves... Era o torneio. Era o final. Né? Então você tinha três, quatro lutas. E eu lembro demais quando o Royce Gracie entra de kimono. Meu amigo, ele arrasa. Né? Ele domina, o jiu-jitsu domina. Ninguém conhecia o jiu-jitsu. Né? E aí ele domina de uma forma que você fica, cara, como é possível? A gente via, Valdir, no semblante dos atletas, a gente via a cara de surpresa. O que esse cara tá fazendo aqui comigo? E pronto, finalizou o cara. Era um negócio muito legal. Era novidade, né? Era novidade. O jiu-jitsu era novidade. É verdade. Cara, vamos pular para dentro do nosso tema, que é a evolução. Acho que a galera que tá aqui querendo assistir a gente, vamos conversar um pouquinho sobre evolução. Me fala, assim, tudo na biologia acaba girando em torno da evolução, né? A gente tem que sempre ter uma visão em relação a isso aí. Tem aquela frase célebre do Dobzhansky, né, que diz que... Dobzhansky, nada na biologia faz sentido senão sob a luz da evolução. Não, exato. Dobzhansky. É a frase de abertura do meu TCC, né, na evolução. E qual é a importância, então, da gente estudar a evolução para entender saúde, para entender doença, especialmente as doenças atuais, aquelas mais crônicas, né? Que é a doença cardiovascular, o diabetes. Na tua opinião, por que que todos os profissionais de saúde deveriam ter uma cadeira de evolução na faculdade? Henrique, na verdade, eu acho que nesse ponto eu sou até bem mais radical do que isso, tá? Eu acho que entender evolução é parecido com você ter um conhecimento básico de química, ter um conhecimento básico de física. Se você não entende a evolução, você não sabe como o mundo funciona. Você não sabe como a vida funciona. Muito, tá? Vou te dar só um exemplo, por exemplo. Um exemplo é uma redundância, mas tudo bem. Vou te dar um exemplo. Carl Sagan, no Mundo Assombrado pelos Demônios, ele tem um capítulo que ele dedica sobre o problema do viés nos julgamentos. Não sei se você chegaste a ler aquele capítulo. Cara, o viés nos julgamentos... Mas é porque, assim, eu sou doido por livros, sabe? Mas ultimamente o tempo tem estado meio exíguo, mas eu tô devorando o livro o máximo que eu posso. Eu gosto muito do Carl Sagan. Esse aqui tu tem que ler, ó. O Mundo Assombrado pelos Demônios. Tá ao contrário ali, tu bota no espelho o celular que você vai certinho. Ele trata nesse livro aqui do problema de a pessoa já ter um viés confirmatório e os júris, tá? A pessoa já vai lá com algo decidido. Sim. Mesmo que internamente, mesmo que a pessoa não saiba, tá? A pessoa chega lá. E isso dá um viés que, inclusive, acaba levando a injustiças. Ele faz uma análise nisso. Cara, isso é a área do direito.
Só que por que que isso ocorre? Isso ocorre porque o nosso cérebro evoluiu assim. Isso é evolução também, tá? É aquela velha história, tipo assim, os nossos antepassados são os sobreviventes que corriam quando eles viam uma moita farfalhando. Porque eles não ficavam esperando para ver se era o vento ou se era um tigre escondido. Então, nós somos descendentes daqueles que correram. Ou seja, eles não ficaram. Os curiosos da época não deixaram descendentes, eles morreram. Então, é a forma como o nosso próprio cérebro funciona. Então, a evolução, é óbvio que você tem hoje como realizar estudos duplos cegos, estudos randomizados, para verificar intervenções, né, mais corretas e etc. Mas um ponto de partida inicial importante, principalmente na área da saúde, é você saber como nós somos, como nós funcionamos, né, de onde a gente veio, né? Eu acho que tem. Eu uso um exemplo assim: se você encontrar um aparentado de um camelo, você não vai dar carne para o bicho. Você sabe que ele é parente do camelo, você deve dar, sei lá, alfafa, capim. Se você achar uma espécie nova, que é um felino, parente de um felino, você já deduz internamente que você deve dar carne se você pegar o bicho e botar no cativeiro. Então, isso eu estou falando só da alimentação, mas em todos os aspectos, né? Tanto que eu acabei de dar o exemplo do que o Sagan fala na questão do viés. A questão do viés é como o nosso cérebro foi montado e a questão da alimentação, como todo o nosso corpo, nosso metabolismo funciona. Então, você hoje abrir mão do conhecimento que a evolução traz, é claro que ela não é o final, ela é o ponto de partida. Então, você parte daquele conhecimento, depois você refina. Mas se você partir da evolução, você já parte. Eu estou olhando aqui para não queimar meu pé aqui. Você partindo, sabendo de como nós evoluímos, como nós surgimos como espécie, como a gente dominou o território, como a gente se alimentou no passado, tudo isso é importante para a gente fazer uma intervenção mais pontual no presente, como um ponto de partida, claro, né? Eu estou aqui com uma desculpa no pé, obviamente que lá no Paleolítico os caras não tinham, mas tinha uma fogueira, né? Tinha uma fogueirinha. Então, assim, a gente hoje consegue polir esse tipo de coisa, mas você partindo de algo que tem uma base real, você já parte de um ponto, de um pressuposto melhor do que você partir de algo mais efêmero, né? De partir de algo desconhecido, por exemplo. A gente não sabe o que era, então não, a gente sabe, né? Dá para a gente ter uma ideia legal assim estudando evolução. Então acho que ela é muito importante sobre uma série de coisas, né? A gente tem desde para ter uma ideia, né? Nós temos as mesmas quatro pares de bases que formam o nosso DNA, formam o DNA da alface, do caracol, do elefante, né? De todo mundo. Então nós temos um tronco comum. Isso é claríssimo, né? É muito claro. E é interessante quando a gente analisa essa questão da evolução e correlaciona, por exemplo, no meu caso, na nutrição, é uma das lacunas que eu mais vejo, né, que são mais, para mim, chamam mais atenção essa lacuna da evolução na faculdade de nutrição. Porque o que a gente vê hoje de doenças crônico não transmissíveis, né, doenças cardiovasculares, diabetes, hipertensão, claramente tem uma base de desadequação do ambiente onde nós vivemos e a nossa capacidade, vamos dizer assim, de lidar com esse ambiente de forma constante, né? Porque, Com por certeza. exemplo, você pegar o diabetes, por exemplo, o diabetes, você consegue manter sua glicemia legal, às custas de aumentar a insulina e tal, mas chega um determinado ponto que o corpo cansa, né? Mas é porque a gente tinha uma situação no passado onde a gente não tinha que lidar com isso, né? Certeza. E a gente evoluiu, a gente vem evoluindo e continuamos sem. A gente não tem como lidar com esse excesso de energia que a gente tem disponível hoje, né? E uma coisa que eu acho também muito interessante, você falou que nós temos mesmo tronco evolutivo, né? E você falou, se você vê uma coisa muito parecida com o camelo e tal, você dá. Mas a gente tem uma coisa meio diferente, né? Nós seres humanos, né? Por quê? Porque quando você pega, por exemplo, você vai pegar chimpanzé e gorila, que são coladinhos com a gente aí, esses bichos só comem folha, né? E ocasionalmente Não, uma folha.
O chimpanzé não, o chimpanzé é onívoro. Come Chimpanzé. formiga, come ovos. O chimpanzé sim. O Sério. gorila não. O gorila come, fica o dia inteiro masticando vegetal. Não, os chimpanzés, eles são onívoros, eles são, comem carne, eles comem ovos, eles são. Próximo da gente, né? São mais próximos de nós, sim. Não, mas a gente é, a nossa, várias espécies na natureza são assim, tá? Não, não, nós não somos únicos por isso, muitas espécies, tá? Se eu pegar, por exemplo, a minha especialização, que é morcegos, né? Você tem as guildas de morcegos esparramados em nichos absurdos. A gente tem morcego pescador, a gente tem o hematófago, que quase todo mundo se assusta. Temos só duas espécies aqui no Brasil, de morcego que só bebe sangue. O cara só bebe sangue, ele é parentezinho do lado do cara que come mosquito o dia inteiro, entendeu? Claro que sangue e mosquito, de certa forma, os dois são matéria animal, né? A alimentação deles é urina do animal. Mas ainda assim, você tem o morcego frugívoro, que é muito aparentado, muito próximo. Então, assim, em questão de deriva para questões de alimentação, quando se fala de nicho, né? Lembra do conceito de nicho, né? O nicho, ele não, o nicho não é só o local. Também não é só a forma de alimentação e também não é só o período do dia ou da noite ou do ano. Ele é o conjunto disso tudo, né? Então, quando você tem algumas gerações num nicho um pouquinho diferente, você consegue derivar rápido. E lembra o seguinte, nós, a nossa espécie, nós tivemos um gargalo evolutivo muito... A gente assim, ó, por um tris, a gente não foi extinto. Há 70 mil anos... Nós tivemos um gargalo evolutivo. A Indonésia, como é que era o nome do local? Se não me engano, é o Lago de Toba, que fica na Indonésia, tá? Deixa eu ver, eu acho que anotei em algum lugar, mas depois eu acho, tá? Na Sumatra, se não me engano, houve um evento super vulcânico e nós, né, há 70, 80 mil anos atrás, lá, o nosso grupo de hominídeos da África, nós fomos extremamente afetados. Então, hoje se sabe, tem estudos que mostram. Nessa época, né? Provavelmente Não. já eram Homo sapiens nessa época. Sim, já era Homo Provavelmente sapiens. 200 anos já era Homo sapiens. já tinham sido extintos. Não, os neandertais não tinham sido extintos. Certo. Não, mas o Homo sapiens sofreu um gargalo evolutivo. Para o pessoal que está vendo o gargalo evolutivo, o que que é? É quando eu tenho uma população muito grande e ela é reduzida ao extremo. Você fica com poucas pessoas, no caso eram umas pessoas, né? Ou poucos animais, ou poucos representantes daquela espécie. Então, o pool genético, ou seja, a quantidade de diferenciações gênicas ali, elas encolhem tremendamente. E nós somos descendentes daqueles casais que sobreviveram a essa grande catástrofe, que foi um evento super vulcânico, tá? Foi extinguir um monte de coisas ali na região, e a gente tem, então, portanto, né, uma variabilidade genética muito grande. Por isso que, assim, os seres humanos são muito aparentados um ao outro, mais do que quase qualquer animal. A gente é muito parecido um com o outro, Por conta entende? Em que a tem, família tenhamos variações. ética, né? Isso, exatamente. Então, quando a gente tem um gargalo genético muito grande, às vezes, houve um pombo nos Estados Unidos que tinha uma população imensa, eu não vou lembrar agora o nome da espécie, mas é um pombo mesmo. E ele sofreu um gargalo genético por uma questão ambiental lá dos Estados Unidos, só que os remanescentes não conseguiam variabilidade genética suficiente para sobreviver. E eles foram extintos, mesmo tendo vários bichos lá, foram extintos. Quase aconteceu isso com os seres humanos, né? Então, a gente tem sim algumas características peculiares da nossa espécie, que são só nossas, como os morcegos têm só deles, como, né, algumas plantas têm só delas, etc, etc. A mimosa pudica, eu sempre me lembro, né? A mimosa pudica é aqui no sul a gente chama de dorme-dorme, né? Que é É, aquela plantinha que você bate e ela fecha as folhas. exato. Estou tentando me lembrar do nome, de como é que a gente chama. Mas é aquela que quando você toca, ela se fecha. Ela encolhe, ela fecha todas as folhas. Aqui a gente chama de dorme-dorme, aqui no sul, né? Aí os meus alunos diziam, as plantas não se mexem. Eu falei, vocês têm certeza? Olha esse vasinho aqui, dá um teco aqui. A bichinha toda, entendeu? Então, é uma coisa só daquela planta, só daquela espécie. Não é só daquela espécie, tem um que outro gênero. Mas é uma coisa bem particular. Nós temos isso também. Exato, exato. Muito interessante, muito interessante. Cara, explica para o pessoal, em linhas gerais, claro, não dá para aprofundar, como é que acontece o processo evolutivo?
um pouquinho de noção de seleção natural, de... Se quiser falar um pouquinho de Darwin e da... Vixe, deu uma travada para mim agora. Opa! Você deu uma travada na tua imagem, só escutando o seu áudio. A tua imagem travada e o teu áudio fechado. Que não é acaso, né? Porque a gente, eu já conversei muito as pessoas, né? Às vezes as pessoas por questões diversas, algumas por questões religiosas. Ah, não acredito em evolução. A evolução você não precisa acreditar, você precisa entender. E ela não é difícil de entender. Difícil de entender é ecologia, cara, que é um monte de coisas intrincadas, né? E que derivam, às vezes, para uma catástrofe que a gente quase não tem como prever. A evolução, ela é bem certinha e previsível desde que a gente consiga entender mais ou menos. Então, assim, o que que acontece quando a pessoa diz que é acaso? Ah, por acaso tem a teoria do Boeing, né? Ah, você achar que o ser humano surgiu por acaso é como se tivesse um furacão num ferro velho e o furacão montasse um Boeing. Isso seria um acaso. Pô, seria um acaso, né, extremo. Mas a evolução não é acaso. Por isso que ela funciona, né? Se ela fosse acaso, ela não funcionaria. Mas o que que é acaso? Acaso é a mutação que acontece em algum ponto do DNA. Então, vamos deixar claro aqui para o pessoal, né, que está nos assistindo, a diferença é que há muita confusão entre DNA, gene e cromossomo. Embora todos sejam parecidinhos, eles não são a mesma coisa, né? Então, o nosso DNA, a nossa fita DNA, aquela molécula que a gente enxerga, né, com dupla hélice, ela tem duas fitas, né, ligadas por pontes ali no meio. O gene Tem é... um aqui, ó. Aí, ó, perfeito, tá ilustrado o DNA aí, que o Crick fizeram, né? Ganharam o Nobel por ter desvendado a estrutura. Então, esse é o DNA, é uma molécula de ácido desoxirribonucleico, e que todas, com exceção dos vírus de RNA, né, praticamente todos os seres vivos têm, formado por DNA, né? O que que é o cromossomo? O cromossomo é uma fita de DNA imensa, bem grande, enroladinha, enroladinha, enroladinha sobre ela mesma. Ela enrola toda, ela vira um cromossomo, que se consegue ver com um microscópio óptico normal, comum, se enxerga o cromossomo ali, né? Bem tranquilinho. Nós temos 46, né? Aí, é 46, né? Às vezes eu confundo com os cachorros. E o gene, ele é um pedacinho do DNA que ele codifica uma proteína. Um ponto, esse é o gene. Onde é que entra o acaso? Na mutação. Você tem esse DNA, ele é formado por quatro pares de bases. A gente vai, timina, adenosina, adenina, guanina e citosina, né? A gente vai abrevia, né, por A, C, G, T. Então, o que que acontece? Quando uma dessas, uma sequência de DNA, que seria como uma palavra, uma frase, ela sofre uma mutação, por quê? Na hora de se dividir, você tem lá, sei lá, um raio ultravioleta, você pegou um raio ultravioleta bem no momento que a célula está se dividindo. Ela tira uma base de lugar, entra uma base errada, ali você tem uma mutação. Essa mutação é o único acaso que ocorre na evolução. O acaso terminou ali. É só isso de acaso. Certo? A grande maioria das mutações, elas não se fixam, elas são deletérias, elas se perdem, justamente porque elas são acaso. Né? Então, essa mutação ocorrendo num gene, tá? Se ela for positiva, ela conseguir codificar uma proteína ou igual ou levemente diferente, ela vai se manter dentro da célula, tá? Vai estar ali. Se eu estiver explicando de forma que não fique claro, Henrique, tu me puxa a orelha, volta e de novo, Poxa, tá? Sempre. o público adora isso. Isso é importante que as pessoas entendam, tá? O que que acontece quando você tem na natureza, por exemplo, vamos pegar os meus ratinhos lá, tá? Eu tenho um ratinho que eles têm uma prole imensa lá, tem lá 20 filhotes. Certo. Cada um desses filhotes, eles têm o um material genético do pai e da mãe misturados, né? Vamos colocar 50-50, na verdade não é bem assim, né? A gente sabe que a fêmea entra com o óvulo, que tem todas as organelas, todas as estruturas, né? E o macho só dá no nosso caso, os 23 cromossomos lá, né? O resto é tudo da mãe, né? Por Exato. isso que a mitocôndria nós temos as nossas mães, né? E Tem vamos um morrer com o nome. Tem a mitocôndria? aqui também. Mitocôndria. Ei, mal.
O cara é um mural ambulante, não precisa nem de mais. Cara, Pois bem. todo mundo tem uma cor favorita, tem um carro favorito, eu tenho uma organela favorita. Me tocou, né? Muito bem, muito bem. Aí o que que acontece com essa prole? Digamos que foram lá 20 ratinhos, né? Você tem os 20 ratinhos. Cada ratinho, aí que vem a outra questão da evolução. Você tem a genética, que é oriunda dos pais, né? Ou se for um animal assexuado da divisão celular, e você tem pequenas diferenças entre eles. Nenhum dos 20 ratinhos são idênticos, né? Eles não são clones, eles são levemente diferentes, tá? Então, o que que vai acontecer? Aqueles 20 ratinhos, eles não vão conseguir todos os 20 sobreviver, geralmente, né? Na natureza vai acontecer, eles vão ser predados, eles vão ser pegos. Então, você vai ter sempre um ratinho que é um pouquinho mais esperto, um pouquinho mais rápido, por alguma questão aleatória da junção, da mistura genética dos pais. Esse ratinho que tiver pequenas diferenças que ajudem ele a sobreviver, detalhe, até ele ter os seus próprios filhotinhos. Porque não adianta ele sobreviver e morrer antes de passar os genes dele adiante, né? E tendo os seus filhos, para a evolução tá feita né, tá feita a missão dele, tá cumprida. Nesse momento que ele tem os seus filhos, o que que aconteceu? Dos 20, talvez 5 tenham sobrevivido. Isso é a tal da seleção. A gente fala da seleção natural, mas a seleção natural não é o único mecanismo atuando. Tem vários outros mecanismos, a gente sabe hoje. O próprio Darwin já desvendou outros mecanismos. Seleção sexual, por exemplo, né? E Sim. você tem ali a cauda do pavão, você tem a galhada do alce, você tem uma série de coisas que são extravagantes na natureza, que não tem uma função prática, mas que ele tem a função de mostrar para a fêmea que ele é o cara que está sobrevivendo, né? Então, tentando resumir, como é que funciona a evolução? A evolução funciona assim: você tendo uma reprodução com pequenas diferenças. Primeiro tem a hereditariedade, ou seja, você tem a sequência, os pais que estão dando o material genético para os filhos. Então, os filhos são muito parecidos com os pais, é o primeiro ponto. O segundo ponto, eles são tão parecidos de serem iguais entre si. Então, tem pequenas diferenças. E é ali que a seleção natural atua. Nessas pequenas diferenças, às vezes essas pequenas diferenças, elas são inócuas. Às vezes sobrevivem dois, né? Ah, não, mas os cientistas não conseguem explicar como que X bicho sobrevive daquele jeito. Na verdade, a gente não consegue explicar muita coisa, porque a natureza ela é muito complexa e intrincada, não é porque a evolução não funciona, Sim. né? Então, existem esses padrões. Então, eu quis trazer a questão do acaso, porque é muito, muito comum as pessoas dizerem, ah, mas a evolução é acaso. Não, a evolução não é acaso. A mutação é acaso. Claro, ela pode ser acaso, ela pode não ser acaso. Se você fumar, por exemplo, não é acaso. Você vai ter muito mais mutações nas suas células. É, exatamente, você tá aumentando a probabilidade de você ter mutações na sua célula. Se você ficar exposto a raio-x, por exemplo, ou agentes que podem mudar o teu DNA, você está causando mutações. Sim. E é Beleza, pessoal? interessante você ter trazido isso, porque quando a gente fala em termos evolutivos, em termos de evolução, as pessoas acham que a evolução ela é do indivíduo. Mas a evolução não é do indivíduo. A evolução é importante o pessoal entender que a evolução é da espécie, né? A gente não existe evolução, porque a gente pode evoluir ontogeneticamente, nós podemos evoluir, que eu posso aprender e posso mudar a minha forma de conduta. Mas a Claro. evolução, da forma como a gente está falando, é a evolução da espécie. Então, nós estamos falando de populações e não de um indivíduo, porque é aquela imagem do macaco que se transforma em homem, ela dá. É errado. É péssimo aquilo ali, porque dá a entender que aquele macaco foi se transformando em, sabe, eu nasci bebê e daqui a pouco eu sou o super-homem. Não é isso, não é o Henrique, né? Verdade. É a espécie que está evoluindo. E outra, as pessoas, para a gente é muito complicado, né, Valdir? Porque quanto vive um ser humano? O ser humano médio vive, sei lá, 60, 70, 80, um ser humano que vive muito vive 120. E a evolução em 120 anos, ela é nula praticamente, né? Se a gente parar Exato. para pensar, né? Com Se a certeza. evolução é milhares, milhões de anos, a gente não tem capacidade cognitiva para entender milhões de anos de evolução. É muito difícil, né?
Tem, verdade. Bato levantou um ponto espetacular. E eu quero fazer uma análise em dois pontos que você levantou, tá? A primeira dela, a gente quando fala em milhões de anos de evolução, a gente está usando, óbvio, como tudo na vida, né, um parâmetro humano. Mas a evolução, ela ocorre no tempo geracional, ela não ocorre no tempo cronológico. O que que eu quero dizer com isso? É que não importa quantos anos se passaram, importa quantas gerações Boa. daquele ser ela ocorreram naquele período de tempo. Então, se eu pegasse em 100 anos hoje, né, eu imagino que em torno de 4, 5 gerações humanas aconteceriam, né? A pessoa vai ter um filho lá com 20, 25 anos, aí o filho dele chegar aos 20, 25, vai ter o neto, o bisneto. Então, talvez 4 gerações, 5, se a pessoa é meio apressadinha, 3, se a pessoa é mais de boa, né? Então, só que nesse período de 100 anos, os meus ratinhos lá, o Ligurismo inibix que eu treinei, cara, ele teve 4 gerações por ano. Então, ele, né, o bichinho Boa. ali rapidamente está se reproduzindo de novo. Se a gente falar em Drosófila, que talvez seja o animal mais bem estudado do mundo, que é a mosquinha da fruta, ela teve 6 gerações, 10 gerações em um ano. Então, a velocidade da evolução, ela depende muito da geração do ser que a gente está falando. É por isso que a gente tem problema com o quê? Com bactéria, com vírus. Olha as variantes ali da nossa pandemia. O que que são as variantes da pandemia? É o vírus se reproduzindo aceleradamente, né, de uma forma que para nós é quase impensável, né, mas com milhões de gerações, às vezes, em um dia, porque ele está infectando milhões de células, então a capacidade de ele gerar novas espécies, entre aspas, né, que não seriam espécies, mas seriam variantes ali, é muito mais poderosa do que nós. Nós somos os mesmos de 50 mil anos atrás. Os nossos corpos, se nós encontrássemos hoje um homem congelado, né, de 50 mil anos, e descongelasse o cara, fizesse a barba, botasse uma gravatinha, ele de repente ia aparecer menos Neandertal do que eu. Entende? Então, essa que é a verdade. Esse é o primeiro ponto. E o segundo ponto é que, às vezes, a gente tem a evolução, ela nunca é direcional. A gente precisa pensar, eu vou tentar explicar isso para quem não, para quem é leigo em questão de genética e evolução, tá? E se o pessoal não entender, eles podem escrever ali no teu chat, né? Pode sim. Comentários estão liberados. Podem fazer perguntas que eu explico melhor se não ficou claro, tá? Ou se não concordam, pode falar também. Eu vou dar um exemplo assim. Existe um animal aqui que eu acabei estudando um pouco paralelo, porque ele também é um roedor, é o Nectomis. A gente chama de rato d'água. Eu não trabalhei com ele diretamente no meu mestrado, tá? Mas eu estudei um pouco ele. E o Nectomis, ou rato canguru, tem gente que chama, ele é um rato um pouquinho maior que o camundongo e um pouquinho menor que a ratazana. E ele, quando foge, ele é chamado rato canguru porque ele pula nas patas traseiras, ele tem as patas traseiras maiores. E rato d'água, ele vive sempre nos cursos d'água, ele está sempre perto de um riachinho, de um lago, alguma coisa assim. E é incrível, porque o Nectomis, ele está desenvolvendo uma pequena membrana interdigital. Então, você já encontra alguns animaizinhos que têm uma membrana mais desenvolvida. E aí, vamos lembrar o seguinte, vou dar um exemplo claro aqui que todo mundo vai saber. O pé da galinha e o pé do pato. Qual é a diferença entre o pé da galinha e o pé do pato? A única diferença é que o pé da galinha, né, vamos botar 3 dedos aqui, não tem membrana interdigital. E o pé do pato tem membrana interdigital. Como é que isso é feito lá na fase do ovo? Como é que o embriãozinho da galinha e o embriãozinho do pato se formam? Existe um conjunto de genes que são padrões, inclusive são os mesmos em quase todos os mamíferos, eu não vou falar todos, acho até que é em todos, tá? Eu só vou falar porque o cientista nunca tem 100% de certeza, né? Então eu não tenho nesse momento 100% Base de certeza. que é para livrar o nosso, né, para tirar o nosso da reta. Perfeito, perfeito. Existe um conjunto de 8 a 16 genes que são chamados de genes HOX. É HOX. Os genes HOX, eles são responsáveis para, na fase embrionária, ligar ou desligar outros genes de proteína. Então, por exemplo, para construir o pé da galinha, o gene HOX vai dizer assim: construa uma linha de células de pele. Aí vai ser construída, as células de pele vão se reproduzir. Depois, construa uma linha de células de músculo. Eu estou simplificando, né? Óbvio. Depois, construa
uma linha de pele de desculpa, uma linha de célula de osso. Desliga o. É, desculpa, voltando. Constrói pele, desliga a pele. Constrói músculo, desliga músculo. Constrói osso, desliga osso. Constrói músculo de novo, né? Estamos no outro lado. É óbvio que é um botãozinho, é linear, é um pouquinho diferente, só tentando simplificar aqui. Constrói músculo, desliga músculo. Constrói pele, desliga a pele. Vai para o outro dedo. Pararam. O que que acontece no pato? É um único gene, que ao invés de desligar a construção da pele, não desliga. E ele continua construindo a pele. Então, a membrana interdigital do pato, que, né, do pé do pato, com a diferença do pé da galinha que não tem a membrana interdigital, é uma variaçãozinha gênica muito pequena lá na fase embrionária. Isso a gente está falando de genética, né? Do genótipo. Vamos falar do fenótipo, que é aquilo que o gene faz no corpo do ser, da pessoa, né, e tal. É vantagem, vou fazer uma pergunta para ti e seus internautas quiserem, internautas que chama quem está assistindo a live, espectadores, quiserem chutar. É bom ou é ruim ter membrana interdigital? Eu vou dar a resposta que salva todo nutricionista. Depende. Depende! Isso aí não é todo nutricionista, cara, é todo cientista é salvo pelo depende. Mas essa é a resposta correta. Porque depende, pensa bem, se o bicho que tem a membrana interdigital tiver vivendo num local cheio de pedra, de pedregulho, ele tá ferrado. Ele vai ser machucado, vai sangrar, vai pegar uma infecção, ele vai morrer. Tá? Agora, se ele não tiver, ele vai andar de boa. Agora, se ele tiver nascido do lado de um lago e ele tem que fugir de predador, a membrana interdigital é show de bola. Exato. Então, tudo na natureza funciona assim. A gente precisa começar a pensar não mais em causa. A girafa não tem um pescoço enorme porque ela tentava se esticar e para comer. Não. A girafa tem um pescoço grande por quê? Porque os ancestrais que tinham um pescoço maior podiam comer melhor. Então, o pato tem membrana por quê? Porque os ancestrais dele que conseguiam nadar um pouco mais rápido, que nem o Nectomis, o bichinho que eu falei. Então, quanto mais membrana o Nectomis tiver, mais rápido ele vai conseguir nadar. Agora, se o bicho se mudar para a terra seca. A galinha nada, o pessoal escreveu ali. Exatamente. Na verdade, a galinha nada, mas desajeitada pra caramba. Mas é muito interessante você ter, ixi, tá travado, deu uma travada. Pronto, voltou. É muito interessante você ter comentado aí desse rato d'água, o rato canguru que você viu, que você falou assim: a gente tá vendo uma membrana se desenvolvendo. Mas é importante que a pessoa entenda que essa membrana não está se desenvolvendo no indivíduo. Você vê que Não, ela está se desenvolvendo ao longo das gerações, né? exato, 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 perfeito. Aqueles indivíduos que nascem, né, lembrando do seu exemplo dos ratinhos, dos 20 que nasceram, os 2, 3 que têm uma membrana um pouquinho maior, conseguem escapar de predador com mais facilidade, enquanto que os outros acabam morrendo. Então, esses reproduzem, né, conseguem teoricamente se reproduzir mais e já passa, né, essa membrana para os descendentes um pouco maior. E assim, ao longo das gerações, a gente vai vendo a mudança. Exato, exato, é assim, exatamente, perfeito. Resumo perfeito, não tenho nada a acrescentar. Muito Isso bom, aí. muito bom. Cara, agora, existem determinadas situações que a evolução pode dar saltos? É possível você ter um salto evolutivo maior? Por exemplo, eu vou te dar um exemplo, aí você me diz se é um salto ou não. A habilidade que nós temos, que uma parte da população humana tem, de beber leite e não passar mal, né? A habilidade de manter a produção da lactase. Pode ser Claro, salto evolutivo, porque é uma mutação relativamente recente, mas que a gente tem aí em 20 e tantos% da população, né? É que veja bem, não é. Eu não vejo a metabolização da lactose em adultos como um salto, eu pelo menos, tá? Existem várias teorias, né, sobre a questão, mas o que é fato? É fato, por exemplo, assim, que populações pastoris, né, populações que criaram um gado há milhares de anos,
elas têm essa pequena, mas é uma pequena mudança, porque veja bem, nós produzimos, todo ser humano produz a lactase, que é a enzima que quebra a lactose, né? Todo ser humano produz, quando bebê, né? Claro, existem pequenos bebês que não, pequenos bebês, desculpa, poucos bebês que não produzem, e é um problema, é uma doença, né? A pessoa tem que tratar, etc, etc. Mas assim, a mudança para você conseguir manter isso na vida adulta não é uma mudança genética muito grande, tá? E existe uma pressão ambiental. Tem uma teoria, inclusive, que fala que a migração para a Europa, o que que aconteceu? É, a migração para a Europa, existe uma, eu não vou saber explicar direito aqui, mas existe uma correlação muito importante entre você ter a síntese da vitamina D, ou seja, pegar sol, ter síntese de vitamina D e produzir ou não produzir a lactase na época adulta, tá? É, eu até escrevi isso no meu Instagram, um post, mas faz tempo, e eu não me lembro direito, mas existe uma relação, sim. Mas isso não é um salto evolutivo, né? Um salto evolutivo seria você ter uma mudança expressiva. Você tem uma pequena mudança e, na verdade, vem apenas ser o não desligamento de um gene que você já tem. Então, se você já tem o gene que está funcionando, é só não ocorrer o desligamento em funções hormonais. Geralmente, você tem a influência de funções hormonais que não desligam. Né? Então, nós, como somos seres um pouco mais complexos, travou? Tá Tá me travando ouvindo? um pouco, acho que seja a tua internet aí. Caramba, deixa eu ver se não tá conectado direito aqui, mas tá conectado bem aqui. Ah, se tá ok agora. Então, assim, a questão de a gente ter uma população que continua digerindo a lactose, quando adulta, não é nem de longe um salto evolutivo, né? Um salto evolutivo seria você desenvolver uma estrutura nova, né? Ou pelo menos para uma outra função num período geracional extremamente curto. Mas a gente teve um período geracional grande para simplesmente não desligar um gene. Então, não vejo como um salto evolutivo, né, o problema da questão da lactose, do meu ponto de vista. Excelente. Claro, claro. Muito bom. Cara, e em relação a essas doenças atuais, qual é a tua opinião sobre essa questão do descompasso evolutivo? Faz sentido esse descompasso evolutivo? Ou ele poderia ser a principal causa? Ou ele é uma das causas? Você vê outras possíveis causas também? Quando eu falo descompasso evolutivo, voltado aí para a alimentação, porque a gente sabe que pode ter de repente. A gente tem, por exemplo, luminosidade, ondas eletromagnéticas, que a gente tá sujeito, né, um pouco mais por conta desse ambiente maluco que a gente tem hoje, que a gente mudou, né? Mas em relação a essa questão do descompasso, você vê isso como uma causa importante das doenças crônicas atuais? Olha, Henrique, na verdade eu vejo, tá? O que eu vou te falar talvez seja uma opinião, mas ela é embasada em estudos. Eu acho que nós temos um grande descompasso evolutivo, grande. Não é um descompassinho, a gente, entendeu? A gente mudou demais a nossa forma, entendeu? A gente pode estar parecido o Zé Colmeia, lembra daquele antigo desenhozinho do Zé Colmeia? No momento, pô, e o urso hiberna, né? A maioria dos ursos hiberna. Mas eles são bichos que se movimentam, que caçam, que correm, sobem árvore, nadam, né? Eu acho que eu acho que além da alimentação, nós temos, eu vejo dois pontos. O primeiro é o sedentarismo extremo. Nós temos um sedentarismo extremo. Se a gente for pensar em termos evolutivos, os nossos ancestrais, cara, raiavam o dia, já estavam andando, já estavam correndo, já estavam subindo em árvore, quebrando osso. Entendeu? E eles iam parar alguns períodos, né, em sombra de árvore para dar uma descansada e iam continuar e ia terminar no final do dia fazendo um fogo, né, lembrando que o fogo foi dominado há 1 milhão de anos já, né, antes dos nossos ancestrais, ainda antes do Homo sapiens, e a gente talvez dormisse os nossos ancestrais, né, dormisse uma noite meio vigilante, inclusive. Então a gente tem primeiro ponto que eu vejo é um sedentarismo. Por mais que a gente vá, mas eu vou na academia 3 vezes por semana.
É o mínimo que você pode fazer, mas é o mínimo, cara, porque se tu passar o resto do dia sentado, é muito diferente de qualquer bicho que a gente possa imaginar, a não ser do bicho preguiça, né? Que o bicho já tem todo o metabolismo adaptado. E eu vejo a superalimentação. A superalimentação. A gente nunca teve tanta comida em abundância, do jeito que a gente tem agora. Então, me parece que olhando para nossos antepassados e olhando o que nós somos hoje, a gente tem o sedentarismo. E por sedentarismo, não estou dizendo só a pessoa que não faz ginástica nenhuma, que tem muitas, né? Mas a pessoa que treina fofo, a pessoa que, né, faz atividade física 2 vezes por semana e acha, ah, eu jogo bola no fim de semana. Tá, bah, que legal. Tu entra lá, joga 30 minutos, senta no banco, depois tu toma um monte de cerveja e vai para casa, tu acha que tu é atleta, cara. Não. Se a gente olhar a nossa estrutura de Homo sapiens, de como a gente evoluiu extremamente agitado, o tempo todo andando, coletando, arrancando uma raiz, caçando um coelho. Caça um coelho que você vê, caça uma lebre. Atrás de um búfalo. Vai fazer que nem o Rock Balboa e correr atrás de uma galinha para ver se tu pega. Como é que Ah, perfeito! É, isso é um ponto. E o outro ponto é o seguinte: a gente comia quando tinha comida, entendeu? Então, se ficava longos períodos em jejum. Quando se achava uma caça legal, se comia tudo que se podia comer de carne, enchia o bucho, né? Daí tudo bem, tu ficar que nem uma jiboia lá digerindo, né? Mas hoje o que que você tem? Hoje você tem um supermercado à tua disposição, que você compra um monte de snack, senta na frente da TV. Isso é um problema. Vejo alguns outros problemas também. Eu acho que a gente tem hoje, pelo menos nos últimos, sei lá, 20 anos, a questão da hiperinformação. certo. Isso deixa o cérebro muito. A gente é hiper informado. Então você lê o tempo todo, ah, o Johnny Depp está separando. Ah, porque... Cara, não quero saber do Johnny Depp se separando, tá um processo, entendeu? A gente não consegue mais filtrar. A informação vem para nós em forma de caminhão, assim, de caçamba. Então é muita coisa. Hiperinformação. E também a gente tem a questão de um estresse crônico. Tá? A questão do estresse, ela é legal. A questão do estresse é aquela coisa evolutiva, né, que a gente falava até agora, de eu ver um tigre se aproximando. Cara, se eu não tiver um jorro de adrenalina no meu sangue para eu sair correndo do tigre ou para eu pegar uma lança e enfrentar o tigre, alguma coisa assim, eu vou morrer. Então a gente é fruto, né? Nós somos filhos, nós somos descendentes das pessoas que, quando viam o tigre, tinham um jorro de adrenalina. Ou seja, nós somos descendentes de seres que tinham um estresse agudo. Passado o estresse agudo, você se refugiava ou subia numa árvore e você relaxava. Hoje a gente tem estresse crônico, que ele não te dá esse pico, mas te dá uma adrenalina constante. Esse é um problema. Mas eu ainda acho que os nossos dois problemas principais são sedentarismo, que nem eu te falei, sedentarismo de não se mexer o dia inteiro, né? E hiperalimentação. A gente é hiperalimentado hoje em dia, né? Claro, a gente tem também problema de fome, né? Não vamos querer também ser Sim. extremamente classista, né? Mais uma questão de má distribuição de comida do que falta de comida. Lógico, Né? sempre. Sim, com certeza, com certeza. Isso E é. Mas a gente tem hoje. você A falou. gente tem ainda pessoas passando fome, né? Pessoas que têm problema de bater as calorias ali, né? Em pessoas muito pobres, em miséria. Mas a gente tem a maior parte da população hoje tem acesso à hiperalimentação. E você falou uma coisa interessante, questão do supermercado. A gente tem hoje não só uma abundância alimentar, mas a gente ainda tem uma abundância alimentar de alimentos que a gente não teria acesso de forma natural. Né? Exato. Porque Sim. e olha que eu não estou nem falando, você falou snacks e batata frita, essa coisa toda. Mas se a gente parar para pensar, a gente não precisa ir nem para o ultraprocessado. Aqui, por exemplo, eu estou no Nordeste. O que é que eu tenho no Nordeste de fruta, por exemplo? Eu tenho manga, caju, tamarindo, jambo. Se esticar um pouquinho a baladeira, tem mais umas 3 ou 4 frutas. Mas eu vou no supermercado hoje, meu amigo, eu tenho kiwi. Sim, Eu sim, tenho sim. pitaia. Eu tenho pitaia? De onde é que vem pitaia, homem? Eu nunca vi isso na minha infância. Estou vendo agora no supermercado. Tá entendendo? Só tenho Eu kiwi. tenho, mas não vou tentar aqui. Plantei, mas não tá dando ainda. E não é só a questão do kiwi, né?
Eu tenho kiwi ultra mega doce que foi selecionado, que você bota na boca, parece que você está botando mel na boca. Né? Então, quer dizer, além da superalimentação, a gente ainda tem essa questão. A gente tem uma modificação da qualidade e da quantidade de espécies que a gente está em contato. Né? Sim, seria algo assim. Cara, Sim, vai pro sertão, pega um facão, vai pro sertão e se entope de fruta até se... Rapaz, é complicado, você não vai... A não ser que tu ache, dê a sorte da sorte, achar um pé de manga cheio de manga, e aí você vai comer só manga, né? Mas não tem problema, pode comer todas as mangas que você puder, você vai ter que subir no pé de manga, né? Vai fazer um exercício, vai subir no pé de manga, vai ter que chegar até a manga, né? Vai ter que brigar com os bichinhos que estão lá comendo as mangas, vai ter uma vespa que vai correr atrás de ti, lá no pé de manga. Então, realmente. Mas viu, Henrique, eu só quero fazer um parágrafo. Ainda indo no mercado, ainda pegando essa fruta super doce, eu ainda não acho que o problema é esse. Não, o problema também, é ultraprocessado. Também acho que não. Eu falo essa questão da fruta só para mostrar como até mesmo elas, né? Já está muito modificado, né? Mas assim, não tenha dúvida de que a grande maioria das pessoas que está sofrendo com excesso de peso não está sofrendo porque está comendo pitaia e kiwi em excesso. Né? Essas pessoas estão sofrendo. Mas eu tenho, como muitas bananas e comi muitas jacas, por isso que eu Pois tô é. gordo. Não, né, velho? Não foi isso, né, cara? É, tem o pessoal meus colegas aqui da nutrição dizendo que o problema é o torresmo de javali, né? Porque eu brinco lá que eu vou me formar nutricionista no final do ano, né? Que é a minha segunda faculdade. Daí eu brinco com o pessoal dizendo que o cara vai chegar no meu consultório, a receita não vai ser peito de frango e batata doce, não, meu filho. Tu vai ganhar um pernil de javali, meio da tarde, torresmo, né? Mas é brincadeira, né? Não é para todo mundo, Não. não. Pronto, agora que você falou em nutrição e você vai ser. Eu sabia que você ia se formar em nutrição no final do ano. Legal, legal. Sim, eu pedi reingresso depois de velho ali, aproveitei as matérias que eu pude aproveitar da biologia, eu já tinha um monte de matérias que pude aproveitar, né? E aí, tô fazendo agora nutrição ali, matar uma correria, cara, é porque é muita coisa, Eu imagino. né? Na tua opinião, qual é a alimentação ideal para o ser humano? Pensa no ser humano de hoje. Se você fosse ao. Pronto, vou fazer a pergunta bem prática. O Valdir vai ao supermercado. O que é que ele compra e o que é que ele não compra? Cara, eu acho que é simples. Vai no açougue, na peixaria e na feira. Pronto. Tá Desde resolvido. que, claro, né? Porque já tem umas feiras aí que estão vendendo, né, snackzinho de não sei o quê. Eu falo aquela tradicional lá, entendeu? Entendeu? Aquela tradicional. Aqui em Erechim é legal, cara. Eu participo de uma feira que os produtores mesmos vendem. Então, eles produzem lá na rocinha deles e tal, né? A gente tem 2 vezes por semana aqui e eu vou sempre lá comprar. Inclusive a carne lá, o boizinho que eles criam e tal, claro, passa lá pela, né, pela fiscalização sanitária, etc, etc. Mas assim, ó, eu acho que, vamos falar comer limpo, né? Aquilo que se você pegar carnes, de qualquer tipo de carne, né? Tá, cuidado com os baiacu, né? Que o bicho é venenoso. Claro. Mas qualquer tipo de carne, sei lá, frango, peixe, todos os peixes que você puder, voltando a fazer a sala do baiacu, boi, ovelha, aqui no sul o pessoal gosta muito de ovelha, né? E os vegetais que se produzem na roça, de preferência da estação, rapaz, é difícil de a pessoa, né, não... Eu acho que dá para construir, porque assim, se a gente pensar, né, a questão da dieta paleo, a questão do paleolítico, tem muito disso, né? O que que acontece? A gente vê povos muito diversos nesse período, né? A gente vê lá os caigangues originários ali que habitavam, mesmo no Brasil, né? Na questão mais onde você está ali, as latitudes mais baixas, né? Mais perto da linha do Equador, eram pessoas que consumiam muito carboidrato, mas o carboidrato que os caras consumiam, cara, era o quê? Era a batata que o cara arrancou lá, a raiz, extremamente fibrosa, as frutas que ainda não estavam tão selecionadas da forma que você falou, e tinham sim uma alimentação alta em carboidrato, mas olha só, tira sedentarismo.
porque eles passavam o dia inteiro para arrancar raiz, subir em árvore, colher fruta, correr da vespa, Exato. entendeu? E aí, assim, eles complementavam com a caça, né, do porquinho do mato, esqueci o nome, tá. E você tem povos que habitavam em latitudes elevadas que comiam basicamente carne e gordura. A gente tem até hoje os inuites, os Sim. esquimós, os caras, cara, eles comem basicamente carne e gordura. TCC, não leu? O teu TCC é? Tu leu? Não, você não me mudou. Pô, é Não exatamente isso, cara. Eu descrevo exatamente essa situação. Essa grande variabilidade que a gente tem de povos como, sei lá, os Tokelau e essa galera que come muito carboidrato, e do outro lado os inuites que praticamente não comem. Onde é que tá o ponto comum dessa galera? O ponto comum é que essa galera não tá comendo batata frita, bicho. Né? Exato. Até porque, veja bem, tem um documentário muito bom no Amazon Prime com o trabalho do Câmara Cascudo, conterrâneo aqui, conterrâneo não, é nordestino aqui do Rio Grande do Norte, né? Bom respeito, Várias imagens de Portugal. 1800 e alguma coisa, de índios, né? Índios aqui do Brasil. E é interessante porque os índios, eles já pegavam a mandioca e já faziam a farinha. Tá entendendo? Aí você pensa, porra, farinha não é uma boa assim, meu amigo, mas vai fazer a farinha no pilão. Porque Exatamente. você quando faz a tapioca, você vai lá no supermercado e compra aquele troço que tem um grau de pulverização que é Perfeito. inconcebível de ser feito com um pilão. Agora, você vê um Perfeito. índio lá, ele tinha que arrancar a mandioca, depois ele tinha que esperar a porra da mandioca assar, porque o troço é tóxico, depois ele pegava a mandioca e ia com o pilão até fazer a farinha, que nunca ia ficar fina como a que a gente compra. Tá entendendo? Então, quer dizer, ele tinha exercício, paciência, trabalho para uma farinha grosseira para poder comer a tapioca. Totalmente diferente do indivíduo que vai comer tapioca hoje. Excelente. Cara, assim, ó, Henrique, o ponto que você tocou, eu estava até outro dia na academia, discutindo, não, conversando com uns colegas, aqui é a pulverização, tá? Aqui no sul a gente tinha, principalmente as cidadezinhas que são mais de origem italiana e tal, o pessoal come muita polenta, né? Não sei, no Sim. Nordeste o pessoal acha. É, tá. O que que acontecia? Cara, o meu pai, ele comprava, farinha do moinho de pedra, velho. Meu pai. Entendeu? Não era o meu tataravô, meu pai. Se você analisar no microscópio a farinha de milho ou a farinha de trigo da época, o que que você vai ver? Você vai ver grânulos extremamente grandes, que é o que você falou agora. O termo que você usou de ser uma farinha grosseira é que os grânulos quebrados do grão, eles são grandes. Então, para a galera que está nos assistindo, o teu suco digestivo não consegue atuar no miolo, ele só atua na superfície. Então você tem lá o ácido clorídrico do estômago, ele vai pegar o fragmento de semente que entrou lá, que você ingeriu, e ele vai atuar só na superfície, ele vai digerindo. Hoje você não tem mais farinha em pó. A farinha, ela é tão, como você mesmo usou o termo, pulverizada, que se você olhar no microscópio, cara, é quase a molécula do amido pura. Tanto que se você botar na língua. Hoje, a farinha de trigo, por exemplo, a ptialina já começa a quebrar. Se você deixar ali uns 3 minutos, você vai sentir gosto doce, cara. Sim. Ele já vai estar arrebentando o amido em pedacinho, transformando aquilo lá em glicose, entendeu? Então, assim, chegava a fazer calo nas mãos, carregava aquilo nas costas para depois assar, o trabalho era árduo, né? O pessoal tá. É, exatamente. É igual, cara, a história da castanha de caju. É porque aí castanha de caju é um objeto meio caro, né? Aqui no Isso. Nordeste é uma coisa mais barata. Mas veja só, Isso. você compra 1 quilo de castanha de caju e senta na frente da televisão para assistir Netflix com 1 quilo de castanha de caju do teu lado. Cara, você Vai todo mundo. vai embora todo. Mas aí Sim. você pensa, como é que o meu ancestral comia castanha de caju? Meu amigo, primeiro ele tinha que achar. Depois ele tinha que pegar essa castanha, lutar contra as vespas, contra os bichos que estavam querendo também. Ele tinha que assar, depois ele tinha que quebrar. Meu amigo, quando ele chegasse na 10ª castanha, ele já tinha desistido já. É muito chato comer esse negócio. Você vai no mercado, você compra 1 quilo, assadinha, tostadinha, salgadinha, gostosa, e senta na frente da televisão e nem percebe que está comendo. Isso é descompasso evolutivo, meu amigo. Tá Total. aí, ó. Total. É.
E eu estava lendo, tem um livro muito legal que eu estava lendo, que é o livro é A História do Corpo Humano. Não sei se você já ouviu falar. Não. Qual que é o autor, tu lembra? É um livro muito bom, muito bom. De um pesquisador chamado... Oh, meu Deus. Eu digo já o nome dele, vou pesquisar aqui. Mas o que acontece é o seguinte, o livro, cara, fala exatamente sobre essa questão evolutiva e vários pontos, né? E aí eu faço a correlação com o trabalho do Weston Price, né? Naquele livro dele clássico, né? Que é Nutrição nutrição e Má Formação, né? Que é degeneração física. Ele fala dessa questão, às vezes a gente não entende essa questão do descompasso, mas o descompasso já começa a acontecer lá no comecinho da vida. Quando o bebê que deveria mamar por pelo menos uns 6-7 meses, ele é privado da mama porque a mãe tem que voltar a trabalhar, por exemplo, ou porque a mãe não quer dar de mamar, ou sei lá, qualquer outra coisa do tipo. E aqui, pelo amor de Deus, eu, como homem, falando sobre essa questão de mamar, pode até parecer que eu... Mas, assim, não... a mulher tem o livre-arbítrio de escolher o que ela quer fazer, tá? Mas, assim, na hora que o bebê ele sai do peito e, ao invés de ele ir para a comida, né? Ao invés de ele pegar um pedaço de carne, uma fruta, uma coisa para comer, ele vai para a fórmula... Isso, Daniel Lieberman, exatamente. Obrigado, Sônia. Ele vai para a fórmula. Na hora que ele vai para a fórmula... O processo de sugar, ou até mesmo que ele vai para a sopinha, né? Que ele vai para a papinha, o processo de mastigar, tudo isso envolve a má formação da cavidade oral, da cavidade nasal, e isso acaba gerando rinite, acaba gerando obstrução nasal, respiração bucal, que tudo isso são doenças de descompasso evolutivo. Até a miopia, que eu sou míope, tem a ver com descompasso evolutivo. Eu também sou míope, eu acabei de cirurgia dos olhos, daí agora eu tenho um olho que chega longe, um que chega perto, muito esquisito, cara, ainda não consegui me acostumar, mas tamo lá. Sim, tudo isso, Henrique, é bem isso que você falou, cara. É muito interessante quando a gente analisa dentro dessa perspectiva, Valdir, porque a gente começa a entender um pouco mais, porque você vai ser nutricionista, eu me formei no final do ano passado. E aí a gente vê os nossos colegas, bicho, defendendo determinadas coisas que não faz sentido nenhum, entendeu? Porque veja bem, uma coisa é você trabalhar com um atleta profissional que está para a saúde e que quer performance. Pô, esse cara pode comer prego com arsênico para aumentar a performance dele, eu não estou nem aí. Mas quando você pega uma pessoa que está querendo perder peso, que já está ruim da saúde, ou um atleta amador, que treina uma hora por dia, treina uma hora e meia por dia, e que a atividade principal dele é outra, e você empurra, por exemplo, pão com doce de leite de pré-treino, diz para o cara comer suspiro. Cara, teve um nutricionista, o cara é PhD, foi professor da USP. Eu vi o vídeo do cara, eu fiquei alucinado quando eu vi aquilo ali. Ele sugerindo que um excelente pós-treino era o suspiro. Chama suspiro aí também? Aquele... Sim, é clara de neve, clara em neve e açúcar, né? Isso. Ele dizia exatamente isso, porque tinha proteína e carboidrato. Cara, isso é de uma insanidade. É surreal. Se o cara, quem ele tá se dirigindo, que nem tu disse, é um cara, sei lá, que vai subir no palco, é um bodybuilder, é um cara que tem uma dieta que precisa atingir, sei lá, 6 mil calorias no dia, e o cara quer fazer isso, até porque o cara vai treinar, sei lá, 6 horas no dia, né, um nadador, um cara assim, aí a disciplina, primeiro lugar, a disciplina do cara. Sim. A disciplina dessa classe de atletas, ela já é absurda, né, muito alta. Então, se o cara disser assim, cara, você vai comer 325,18 gramas de suspiro, o cara vai comer 325,18 gramas de suspiro, entendeu? Aí tudo bem. Agora, tira isso e falar no público, que daí é aquilo que eu disse, aquele cara que ele é sedentário, mas ele acha que porque ele faz duas vezes por semana um joguinho de futebol, ele acha que só que ele é atleta, ele ouve o cara ali falar, ele vai sair e vai dizer pro cara, além das 5 cervejas,
Me manda 10 suspiros que o cara falou que é um desserviço. Eu acho que é um desserviço. Tem que botar as coisas de acordo, né? É muito complicado isso que a gente vive na nutrição. E uma coisa interessante que a gente vive muito na nutrição é essa questão da... Eu estou enveredando aqui pelo lado da nutrição, porque eu não sabia que você ia Legal. nutrição. Eu acho legal a gente conversar sobre isso. Essa questão da Eu acho que eu tinha pedido. nutricional também é um negócio muito doido, né, cara? Essas associações que fazem, né? E que a mídia... Porque, assim, uma coisa é você ver o estudo, e aí lá no estudo está escrito a associação. Mas na hora que o repórter Ah, sim. científico transforma para reportagem, o troço já virou causa e já está Sim. matando. Já está assim, a ciência comprova que. Isso. Ponto. É. E assim, tem um artigo muito bom do Joe Ioannidis, que é um estatístico de Stanford, que é puto com essa história de epidemiologia nutricional, que ele fala: cara, você vai ficar imortal, bicho, porque se três castanhas do Pará te dá mais tanto de vida, se você Ah, come sim. mais isso, dá não sei quanto de vida, pô, você faz esse coquetel aqui, você vai viver para sempre mesmo. Pois é. É sem sentido. É igual dizer que comer de 3 em 3 horas acelera o metabolismo. Pô, então vou comer de hora em hora. Né, pois é, É. boa. É. O tempo todo, né? O metabolismo fica infinito e poderoso, é que nem o Hulk. Não, essas associações são tristes, né, cara? Teve um Ig Nobel. Não sei se tu saca do Ig Nobel, que é os caras os Sim. que reúnem para dar. Teve um Ig Nobel, bah, eu não vou me lembrar. É da época da Super Interessante, que eu assinei desde a número 1, mas faz uns 20 anos, Cara, tu teve que um. interessante número um, aquela dos supercondutores, aquele trem na capa. Não tenho mais, eu tinha. Ah, Eu sim, também aquela dos supercondutores, tinha, cara. Também do Einstein, do Einsteininho. eu tinha super interessante. Tinha uma revista da SBPC, Sociedade Brasileira para o Progresso da Ciência, chamada Ciência Hoje. Caramba, Eu que tinha legal. toda a coleção da Ciência Hoje e eles vendiam umas capas duras e encadernava. Porque Sim, que na época que eu dava aula, Valdir, eu tinha, a minha biblioteca era uma biblioteca até razoável, eu tinha mais de 3 mil volumes. Nossa, Era caramba. muita coisa. E aí, na medida que eu fui enveredando para essa área de nutrição, e eu tive um período aí meio que é o esqueleto no armário que eu tenho, né? Que eu fui representante de uma empresa de produtos naturais, de suplementos e tal. Aí eu comecei a me Normal. dessa área da biologia, e aí eu fiz uma doação e doei. Eu não sei nem onde é que estão esses materiais. Mas, cara, era muito massa, super interessante. Pô, show de bola. Eu tinha desde a número um, a Ciência Hoje também. Legal. Mas aí esse Ig Sim, mas desculpa, Nobel você até me estava chamou. falando da super interessante. Porque era um ornitólogo. Ornitólogos são os biólogos que estudam as aves, né? Da ornitologia. Que ele fez um estudo. A gente tem aqui no Sul cegonhas, né? Não sei se no Nordeste tem, mas as cegonhas, elas são aves migratórias. Então elas vêm para o Sul aqui, né? Elas vêm para o Sul no verão, depois elas voltam. E um dos biólogos da minha equipe, que era ornitólogo, tinha um material desse cara que ganhou o Ig Nobel. E esse ornitólogo era um ornitólogo europeu, não vou lembrar o nome dele. Ele estava estudando as cegonhas lá no, no na Europa, não me lembro em qual país. E aí ele fez o estudo dele normal, lá da migração e tal, tal, só que no final ele colocou que caiu na mão dele um gráfico da natalidade na região. E ele disse assim, olha, coincidência ou não, nascem mais bebês quando as cegonhas estão aqui, sabe? Daí ele ganhou o Ig Nobel por essa afirmação, né? Mas existia realmente uma flutuação ali nos nascimentos naquele país. E a cegonha, como ela é uma ave migratória, vai ter momentos que ela vai estar no país, que vai se repetir, né? Aqui no Sul se repete sempre na mesma época, né? E o cara fez essa observação. Mas é óbvio, né, para nós que sabemos como vêm os bebês, né? Não sei se tem alguém nos assistindo que não sabe, acho que é a cegonha, eu posso não falar. Mas não é a cegonha que traz os bebês, né? Mas ele olhou e disse: olha, deve ter alguma coisa aqui, ó. Quando tem mais cegonha, tem mais bebê, então vai saber o que está acontecendo. Muito engraçado. Essa relação de causa e efeito é complicada. E tu sabe que é um problema de evolução, né? As pessoas dizem assim, cara, eu ouço médicos, às vezes falam, não, nós iremos perder o dente do siso porque nós não o usamos. Não é assim que a evolução funciona. Não é o porquê. Essa causa e efeito, ela é trocada, né? Ela é não. O gene não sabe, ah, eu quero fazer isso. Não, né? Isso não existe.
E você falou um ponto interessante, porque no caso do ser humano, a evolução, ela é totalmente diferente. Como Entenda, assim? vou te explicar. Nós temos uma coisa que nenhum outro bicho tem. Vou te dar um exemplo. Na natureza, Óculos. qual é a probabilidade, por exemplo, imagina na natureza, qual é a probabilidade de um leão obeso e diabético deixar descendentes? É mínima. É Sim. mínima. Vai deixar poucos descendentes. Mas nós temos um ser humano Ah, obeso e diabético deixando trocentos descendentes. Por quê? Porque ele é obeso, diabético, feio. Eu não vou dizer careca, porque somos, né? Ele é feio, que nem a gente, né? Porque nós somos lindos, né? A gente não tem esse problema. sim. Não Mas o que você faz? o cara é feio, é obeso, que é uma característica que não passa uma segurança de força, né, e tudo mais. Ele se reproduz com uma mulher que tem um fenótipo modificado por cirurgia, por implante, por não sei o quê, gera Etc, filho, etc. Sim. porque o cara tem dinheiro, meu irmão. Sim. Tá entendendo? Então, Sim, mas aí. a evolução, claro, a gente tem seleção natural e tudo mais, a gente tem, com certeza tem isso, mas você já tem aí outras coisas que influenciam, né, e que Sim. tornam essa ideia de, ah, o dente do siso vai desaparecer. Meu irmão, eu não sei nem o que é que vai acontecer na espécie humana, bicho. Não tem como. É muito doido É. isso, né? Não, isso, com certeza, Henrique. Ah, sim, esse ponto perfeito. Esse ponto ali eu concordo 100%. Porque, assim, quando a gente pensa na evolução, é justamente isso. É aquilo que eu expliquei antes, aqueles três pilarzinhos lá. Você tem primeiro uma herança genética. Você tem os seus genitores que vão te transmitir uma herança genética. Você tem uma prole que vai ter a herança genética levemente modificada entre um e outro. Essa pequena modificação entre um e outro vai gerar um fenótipo, que você falou que é a construção do corpo. Né? Não só o corpo em si, mas a questão dos instintos, a questão dos hormônios que vão te jogar para um comportamento mais agressivo, mais retraído, todas essas coisas é que são selecionáveis, né? Ou seja, a evolução não atua no gene, ela atua no fenótipo. E essa maior probabilidade de você agir no meio ambiente que vai te dar um sucesso reprodutivo maior depois, que no final vai afunilar. Mas aí tem um detalhe. O leão, qual é o leão que tem mais uma prole maior? É o leão mais forte, é o leão mais poderoso, é o leão com a juba mais preta, né? Hoje já se sabe que entre os leões, a juba escura ela é mais atrativa para as Ah, fêmeas. eu não sabia E dessa. é um detalhe. Mas e o que que é no ser humano, né? Talvez aquela barriga enorme do cara e aquela caminhonete gigante, aquele representa poder. Da mesma forma que o leão. Então, de certa forma, é a mesma coisa, só que o cara é o tal do fenótipo estendido que o Richard Dawkins trabalha, né? Então, quando eu falo de fenótipo estendido, eu lembro, por exemplo, do castor. A represa do castor é o fenótipo estendido, porque a evolução ela não atua só no animalzinho ou na população de animais, ela atua na habilidade de construção da represa, porque para aquela espécie, a construção da represa, ela é uma das coisas selecionáveis pela evolução, né? Formigas, eu não posso considerar uma formiga como um indivíduo selecionável. Geralmente é o conjunto, os insetos sociais, né? O fenótipo estendido seria mais ou menos isso. Eu tenho a impressão que nós estamos vendo, no teu exemplo, um fenótipo estendido no ser humano, né? Então, talvez os órgãos reprodutores estejam mais no carro, né? No último modelo, na conta bancária. Comecei por aí. Sabe que tem homem que compensa o desempenho sexual baixo, a falta de musculatura, não sei o quê, com um carro bonito, com, né? Então, a gente é igual, é a questão, porque assim, quando a gente vê na natureza a cauda do pavão, né? A cauda do pavão, ela é o mais exuberante e grande possível para atrair as fêmeas, mas o menor possível para não ser um problema para quando aquele pavão tiver que fugir de um predador. Tem toda uma entre aspas, matemática por trás, porque aqueles bichos que têm a cauda muito maior do que o normal, esses aí o predador come e já era. E aqueles que têm a cauda menor não se reproduzem, né? Então tem toda essa Sim. matemática. No caso da gente, a matemática vai para as cucuias, porque, veja só, eu olho para uma mulher na rua.
falando aqui no, do ponto de vista extremamente eu, homem, né? Eu olho para uma mulher na rua, teoricamente, eu procuraria o quê? Eu procuraria uma mulher de seios fartos, de ancas largas, que seria uma mulher que poderia nutrir bem um futuro filho meu. Mas hoje eu vejo... Com um detalhe, né? Hã? Com um detalhe. Com a cintura fina que diz que ela não está prenha ainda. Isso, isso. Aí hoje eu vejo seios fartos, ancas largas, cintura fina, mas a mulher é toda transformada. E, pessoal, não estou aqui querendo dar nenhuma lição de moral de que deve ou não deve transformar. Cada um faz o que quer com o seu corpo. A gente está falando aqui de ciência, tá? Que ela é toda transformada e eu não sei o que, é que vai acontecer. Sim, né? Sim. Eu não tenho a menor ideia do que é que vai acontecer. Que o leão não tem esse problema. É, na verdade é assim, o Darwin ele fez um desenvolvimento muito grande da teoria da seleção sexual, né? O próprio Darwin que introduziu, embora o Wallace também tenha pincelado um pouquinho. Mas essa questão que você falou da cauda do pavão, né, a juba do leão, esse tipo de coisa, tem vários outros que são também comportamentais, né? Então a gente tem um caso emblemático, até como você falou ali de eu como homem, uma mulher, né, uma primatóloga muito famosa, a Jane, né, Jane Goodall, ela foi uma das que apontou a questão do saltitamento das gazelas Thompson. O saltitamento das gazelas Thompson, a gazela Thompson é aquela gazela do Bambi, né, da Disney. Aquela malhadinha que tem as bolinhas. Na África que aparece aquela gazela pulando assim. Perfeito. Isso. E aí existe um fenômeno extremamente conhecido da gazela Thompson, que é chamado do saltitamento, que é parecido com o comportamento dos suricatos, né? Que eles ficam vigilantes, eles ficam olhando, ou de algumas aves que vigiam e gritam. A gazela Thompson, ela tem um fenômeno que, inclusive, suscitou, no século XIX, um grande erro conceitual dentro da biologia, que é a questão do bem da espécie. Né? Se falava do bem da espécie. Até hoje, algumas pessoas mais velhas aprenderam na escola, lá no ensino médio, que os animais agem pelo bem da espécie. Mas isso é um contrassenso, porque seria um paradoxo você tentar pensar a evolução, a questão da mutação genética, da seleção posterior, pensando em bem da espécie, porque ela só tem como agir no indivíduo. Embora muito bem colocado por você, ela se expressa depois na população. Né? É onde você tem o pool de gene maior em toda a população que vai ser o dominante daquela população. Mas a gazela Thompson, o que era o comportamento dela? Quando ela avista um predador, um leão se aproximando, um tigre, alguns indivíduos começam a saltar na frente do bando, e o bando vê um cara saltando, ele fala, caramba, tem um perigo aqui, e sai todo mundo correndo. Né? Então, o que o pessoal dizia num primeiro momento? Que aquele animal que saltava, ele se sacrificava pelo bem da espécie. Boi de piranha, né? Isso, perfeito. A Jane foi a primeira a observar que tinha alguma coisa errada com essa observação. Se não me engano, posso estar falando besteira, mas eu acho que foi o próprio Dobzhansky que depois desenvolveu essa tese. Eu acho que foi o Dobzhansky, sim, que desenvolveu, que ele foi realmente estudar e verificou que o seguinte, peraí, vamos ver então se o bicho se sacrifica, pelo bem da espécie. E ele descobriu uma coisa espetacular. Jamais o bicho que pulava era atacado pelo felino. Mas é óbvio, porque o saltitamento da gazela, primeira coisa, quem que saltava? Eram sempre machos jovens. Nunca era a vovozinha do grupo. Muito, muito raramente era uma fêmea. Era sempre um macho e geralmente jovem ali na puberdade, né? Que pulava. O salto dele era duplo. Ele tinha dois avisos. Ele avisava o bando, dizendo, cuidado, galera, perigo se aproxima. Esse era um aviso. Mas ele também dava um aviso pro perigo. Ah, tu quer me pegar? Olha como eu sou forte, cara, eu pulo pra caramba. Vem me pegar pra você ver. Cara, o felino nunca ia atacar o bicho, que ele ia gastar uma montanha de energia para pegar e capaz do bicho fugir. Ele ia atacar o bando e pegar o mais fraquinho, o cara que corria menos, ele não ia pegar esse bicho. E aí, se descobriu. Então, assim, hoje se tem, né, a teoria, vou voltar a dizer que eu não tenho certeza, mas acho que é do Dobzhansky, que a cauda do pavão carrega esse ônus, por exemplo, também para mostrar que ele não tem parasita, que com essa cauda toda eu consigo sobreviver.
que apesar de eu ter... É a história do corredor, né? Vamos eu e o Henrique apostar uma corrida na praia. E daí nós vamos lá. Daí o Henrique sabe que consegue me ganhar com facilidade. Ele disse assim, cara, eu não só vou correr, como vou carregar dois. É, vou carregar um botijão de gás aqui em cima, ó. E tu corre com um botijão de gás nas costas. Cara, não tem como emular essa corrida. Não tem como ter um engodo de dizer que, né, que. E na natureza tem engodo, né? Tem a cobra coral falsa, tem o bicho que mimetiza, o bicho venenoso. Esse engodo do pavão não tem como carregar. O bicho tem uma cauda desse tamanho e não é comido pelos predadores, ele deve ser muito bom, né? Não deve ter parasita, deve ser forte pra caramba. E as fêmeas vão dizer: oh, que legal esse pavão. Esse pavão aí. E é engraçado porque na natureza, você pode me corrigir se eu estiver errado, eu acredito que, pelo menos os exemplos que me vêm na mente, os machos são mais exuberantes. Sempre, sempre. Né? Menos nos seres humanos, né? Isso, nos seres humanos, se bem que agora a gente tem esse movimento mais que a gente chama de metrosexual, né? Que o ser humano tá, o homem, né? O gênero masculino tá se enfeitando mais, está se arrumando e vai para manicure, tem essa coisa toda e musculação para ficar bombadão e tal. Mas se a gente observar, é a mulher quem tem esse ônus, né? A mulher que carrega o ônus de ser magra, de ser bonita, de cuidar do cabelo. Por exemplo, uma coisa característica de ser humano é mulher, quando começa a aparecer cabelo branco, pinta. Porque ela diz logo assim: mulher de cabelo branco é feio, homem é charmoso. Mas mulher de cabelo branco é desleixo, né? Então a mulher, Sim. né, a fêmea humana carrega o ônus da cauda do pavão, que é no homem, que é no macho, né? Desculpa. Excelente. Isso daí a gente eu acho que a gente sairia um pouquinho da própria biologia, né? Eu acho que é óbvio que nem eu falei antes, né? A gente utiliza as questões evolutivas, o conhecimento de como a vida funciona como ponto de partida, né? Então, mesmo na alimentação, né, que tu falaste ali, a gente depois desenvolve estudos para mostrar e para polir esse conhecimento. Então, assim, a gente tem, porque senão a gente cai na sociobiology, embora eu acho que a sociobiology está muito próxima da realidade, né, do Wilson, né, o Robert Wilson desenvolveu a sociobiology, o próprio Richard Dawkins é um dos defensores, mas, assim, a gente tem que lembrar sempre que nós temos um cérebro grande, a nossa ferramenta é um cérebro grande, Isso. né? A gente continua tendo instintos, que nem os animais, a gente continua tendo emoções, etc., e sendo guiados por isso. As nossas questões de decisões racionais, elas são raras. A gente decide racionalmente a compra de uma casa, uma, né? Agora, o nosso dia a dia, a gente geralmente delega para questões menores, a gente delega para o instinto, né? A gente escolhe, o que que eu vou comer hoje, né? Se tu não tem um bom nutricionista, você vai, né? Mas você delega a cor da camisa, você delega muitas coisas no automático. Então você vai ali na questão automática para fazer as coisas. Só que nós temos como ferramenta um cérebro grande, que faz com que você resolva problemas do dia a dia, porque inteligência é resolver problema. Você resolva usando realmente o intelecto. Isso causa alguns efeitos colaterais, entre aspas, né? Então você começa a ter que mudar um pouquinho a questão de instintos, né? Até porque a gente, para viver em sociedade, tu precisa segurar os instintos, senão a gente vira barbárie. Sou a favor, óbvio. Os que, né? Nós somos, afinal, a gente é. Eu gosto muito da antropóloga Margaret Mead. Ela tem uma passagem que eu acho espetacular. Ela estava numa palestra uma vez nos Estados Unidos e pediram para ela quando que nasce a civilização. Né? Quando é que a civilização nascia? Né? Imaginando que a civilização existe só nos seres humanos, embora hoje um pouco dúbio, mas tudo bem. Aí as pessoas pensavam, ela vai falar sobre, sei lá, uma cerâmica, sobre um ritual, sobre alguma. Sabe o que que ela diz? Ela diz assim: a civilização nasce quando o homem lá da França foi encontrado esqueleto, há não sei quantos mil anos atrás, e o cara está com o fêmur cicatrizado. Ali nasceu a civilização. Perfeito. Eu Por vi. que ela diz isso? Ela diz isso por quê? Porque se você quebra o fêmur na natureza, você vai morrer. Você com a perna quebrada, você vai morrer. Você vai ser comido por um predador, você vai morrer de fome, você não vai conseguir chegar até o rio. E a galera. Significa que alguém cuidou daquele indivíduo. E a galera Alguém cuidou. fazer questão de te botar para lá para poder escapar, né? Isso.
Exato. Então, assim, pegando esse gancho, digamos ali, que você trouxe, lembrando da Margaret Mead, a gente tem como, então não vamos entrar na sociobiologia, a gente não é só ser, não somos só seres biológicos, óbvio. Nós também raciocinamos, nós também tomamos decisões, nem sempre tão boas, mas a gente consegue fazer atuações no mundo que são diferentes daquilo que seria o nosso instinto. Isso é pro bem e pro mal, né? Pro bem e pro mal. Basta ver aquilo que tu falaste no supermercado, que são de ultraprocessados na alimentação, ou do sedentarismo crônico que a gente tem, né? Mas sim, a gente tem uma. A gente é impelido, mas a gente não é obrigado pela biologia. Mas a gente é impelido. Exato. E é interessante, você falou agora dessa questão do instinto, da questão da consciência, do raciocínio. Tem um livro muito bom do cara que ganhou o prêmio Nobel de Economia, chama Daniel Kahneman. Então, Pense Rápido e Devagar. Fantástico esse livro. E ele fala exatamente isso, né? A gente tem hoje um cérebro reptiliano, né? A base do que por cima cresceu o neocórtex. E enquanto o neocórtex tem toda a estrutura para pensar e para raciocinar e para será que eu vou comprar essa casa? Será que eu tenho dinheiro suficiente? Melhor economizar aqui para comprar lá na frente e tal? Tem a porra do cérebro reptiliano que fica maluco quando vê um pacote de biscoito, porque ali tem caloria suficiente para subsistir e tem as cores que chamam a atenção e é irresistível, né? E aí vem a história do neuromarketing, mas vem também a história do marketing evolutivo. As empresas tipo Procter Gamble, Unilever e tudo mais, elas têm departamentos que estudam evolução, especialmente evolução humana, lógico, para desenvolver produtos irresistíveis. Cara, Ah, é muita sim. sacanagem junto, né? Claro, e estudam ali quantia de sódio, de gorduras ótimas, né? Proporções ótimas para que você não consiga comer um só, esse tipo de coisa, né? Eu tenho uma ressalva da questão do cérebro reptiliano, né? Essa questão das camadas. Ele, como analogia, ele serve. Como analogia, ele é ótimo. Mas como eu gosto bastante da questão científica, a gente não tem porque na nossa evolução a gente deriva dos sinapsídeos. Então, no nosso clado, quando houve a divisão dos sinapsídeos, você tem vários ramos. Você tem os, não vou me lembrar de ele, mas tem os répteis ornitísticos, que vão dar origem aos dinossauros, depois às aves, né, e tal. A gente separa, depois dos anfíbios, a gente não tem um tronco comum com répteis. Então, a gente não poderia ter um cérebro reptiliano. Isso é furada, né? Mas como a gente tem estruturas cerebrais, do tronco cerebral, do bulbo, etc., que você tem questões incisivas extremamente fortes, né? Tanto que uma prova disso é que o olfato, que talvez seja o primeiro sentido, porque ele é, na verdade, o olfato nada mais é que um detector de moléculas químicas. O olfato talvez seja um dos nossos sentidos, embora a nossa visão seja a principal, o olfato talvez seja o que mais marca emocionalmente. Tanto Verdade. que você lembra de um aroma, de um perfume de uma ex-namorada de 20 anos atrás, você tem, né, uma emoção, tem sentimentos que você não sabe explicar. Então dá para a gente dizer, entre aspas, cérebro reptiliano, né? Mas eu acho que é um termo um pouco incorreto se falar em ciência, né? Razão, Mas eu entendi o que você quer dizer. E eu conheço aquilo que. o Daniel Kahneman, ele chama sistema 1 e sistema 2. Ele não usa nem a expressão cérebro reptiliano. Sistema 1 é aquele instinto, é aquele de decisões rápidas, que era o Isso. sistema que eu precisava quando eu estava, por exemplo, pegando lá as raízes e eu escutava um galho quebrando. Meu amigo, eu escutei o galho quebrando, eu já estou correndo para subir numa árvore, porque eu não quero saber se é um ser humano, se é um coelho ou se é um leão. Primeiro eu subo, depois é que eu vou ver o que é, para saber se eu posso descer e continuar com o meu trabalho, né? E o sistema Exato, exato. 2 é o que raciocina mais lentamente. O problema é que hoje nós temos o sistema 1, que ainda funciona, num ambiente totalmente diferente, né? Exato, E exato, exato. aí A as gente. empresas se aproveitam disso. Elas jogam lá, por exemplo, eu vou fazer aqui uma conexão que pode até não ser verdade, mas que pelo menos tem uma associação.
as cores, eu acho que você já deve ter visto, ouvido falar disso, amarelo, vermelho, branco, são cores que suscitam vontade de comer. Sim. Né? Frutas maduras, né? Maduras e tal. Então, porra, você vai olhar para os pacotes de salgadinho, meu amigo? Para mim, é fácil resistir, porque eu tenho consciência, eu estudei, etc e tal. Mas para o cara que não estudou, não tem nenhuma noção sobre esse assunto, né? E tá com fome, ou para uma criança, porque tem outra coisa perniciosa, esses produtos ficam tudo na altura dos olhos das crianças. Cara, é irresistível. Exato. Essas crianças não vão resistir, bicho. E tem um detalhe que nos últimos tempos algumas coisas mudaram, né? Até da questão das cores, eu me lembrei que como foi associado a questão de fibras e de vegetais e tal com uma alimentação saudável, cara, hoje tem produtos absurdamente perniciosos que tem lá a folhinha verde estampando a embalagem, né? Sim. Aí parece que vai comer uma alface, tá comendo, sei lá, um troço que parece um negócio de isopor doce com não sei o quê e... Exato. Os caras usam esses mecanismos contra nós o tempo todo, né? Putz, o tempo todo, o tempo todo. E aí, e assim, você falou da quantidade de sódio, a quantidade de gordura, os caras prestam atenção na velocidade de dissolução da farinha na boca. Deve ser. De bliss point, né? Quer dizer, tem determinadas coisas que você bota. Por exemplo, vou dar um exemplo. Aquela batatinha Pringles. Sim, Meu pá, que vai amigo, bomba caramba. aquilo ali é bom demais, bicho. Não tem como você colocar um troço daquele na boca e dizer assim, não como mais. Mentira! Você vai comer pelo Não, menos. não. Você vai pegar pelo menos isso aqui assim para comer. Não tem jeito. Porque ela dissolve na boca de um jeito, ela tem um sabor. É surreal o que você tem ali, né? É muito bem pensado, cara. Essas coisas são muito bem pensadas. E usa a Tem evolução cuidado. da gente, né? Isso aí tem que comer bem pouco, né? Porque tu vai comer tudo. Exato. Comprar vai comer tudo. Não Por isso, tem, não tem. nem abro, nem compro, entendeu? Porque se eu tiver em casa, eu vou comer, bicho. Não tem jeito. Ah, sim, com certeza. Com certeza. Meu amigo Valdir, a gente já está aqui com quase 2 horas de live. Pense num bate-papo gostoso, meu amigo. Putz, eu Ah. passava fácil mais 2 horas conversando contigo aqui. Cara, Eu também, cara. cara, adorei o nosso papo. Vou programar uma viagem para o Rio Grande do Sul, se não esse ano, no próximo, e aí com certeza a gente vai marcar de se encontrar. Por favor. Agosto é um mês fantástico. Tu vai ter que ficar embaixo de lã até aqui, ó. Não, eu vou, Não? acho que eu vou preferir uma temperatura um pouco mais amena. Claro. Vem no verão, a gente vai fazer um churrascão aqui, bem, bem, bem show de bola. Tomar um vinho. Cara, muito obrigado por ter aceitado o convite, muito obrigado por esse papo maravilhoso. A live foi fantástica, eu tenho certeza que as pessoas vão, que ajudou muita gente a entender um pouco mais essa questão da evolução e entender principalmente qual é a nossa posição dentro desse contexto, né? Como ser humano, em relação à comida, em relação a toda essa questão do estilo de vida. Muito obrigado por ter aceitado o convite. Henrique, eu que te agradeço, cara. Valeu mesmo, gostei muito, foi um papo bem, bem bacana, cara. Pô, a gente falou de surf, de voo, de jiu-jitsu, de Tudo, né? alimentação, de tal. Caramba! Muito bom. Muito bom, muito Muito bom mesmo. obrigado pelo convite mesmo. E quando eu for pro. Você tá em qual estado mesmo? Qual a Eu estou cidade? em Fortaleza, no Ceará. Ah, Fortaleza, Fortaleza, é. Que legal, cara. Quando você vier por aqui, a gente vai comer uma tapioca, comer um cuscuz e comer umas vísceras Opa! Com uma manteiga da terra e uma macaxeira, né? também. Exato. Ei, show de bola, Boa demais. cara! E dá voo em vários locais aí, hein, cara? Tem uns locais de voo bem legais aí. Tem sim, tem uma galera que voa muito de parapente aqui no estado do Ceará, lá em Quixadá. Quixadá, sim. Canoa Quebrada dá um liftzinho na beira da praia também. Já fiz voos ali, sim. Tem Beleza. muita galera que pratica também aqui o kitesurf, né? Que é outra que usa também vela, né? Eu aprender a surfar, vou fazer um kite. Daí sim, daí vai ser show de bola. Então Show tá, de bola. combinar um churrasco aqui no sul, uma hora dessas, e uma tapioca com macaxeira e manteiga da terra ali no Ceará. Show de bola. Brigadão, hein? Muito obrigado mais uma vez, hein? Uma boa noite. Abraço. Tchau, tchau.